comms officer. Quem foi que me atirou aqui, mano? Nossa, fala sério. Ah, fala sério. Aqui não. Aqui também não. Ah, como eu queria uma granada agora. Meu Deus, não para não. Parece, né? Pula. Aí. Ah, fala sério. Marca! Escapei, hein? Opa! Opa, já tá aqui na minha cara. Meu Deus! Que doideira é essa? Ah.
escapei. Tem que enfrentar ele aqui embaixo, é osso, hein? Tenso. Ai, ai, ai. Bosta. Ai, ai, ai. Nossa, deu do meu lado. Ah, fala sério. Cara, eu tô fazendo uma coisa errada, tá intenso isso aqui, velho. Pula, pula, pula. Isso. Que bicho horroroso. Aê. Corre, troço. Nossa, eu nem tive tempo de escanear ele, velho. Devia ter escaneado ele. Agora que eu lembrei. Tem uma parada aqui, hein? Vem, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Pronto. Ufa, conseguimos!